A relação entre testosterona e sono vai além da simples influência nos níveis de energia. Um aspecto crucial que não podemos ignorar é a ligação entre a testosterona e a apneia obstrutiva do sono. A apneia do sono é uma condição em que a respiração é interrompida durante o nosso sono, muitas vezes associada a ronco. E adivinha só, a testosterona está ligada a isso também. Estudos demonstram que a apneia do sono pode afetar os níveis de testosterona de forma negativa, mas o relacionamento é recíproco. Níveis baixos de testosterona também podem aumentar o risco de desenvolvimento da apneia do sono. E aqui está um ponto importante a considerar. A reposição exógena da testosterona, seja para fins médicos ou anabolizantes, também pode aumentar o risco de apneia do sono. Por isso, é fundamental ter consciência desses riscos e monitorar de perto a saúde do sono ao fazer uso desse tipo de medicamento.